Você que é cliente consumidor, né, de mel de Apis, de mel de Melíponas, eu venho nessa videoaula hoje falar um pouco, bater um papo com você, né, sobre qualidade do mel. A gente tem que conhecer bem os produtos que a gente consome no nosso dia a dia. O consumo do mel nesse período, né, de pandemia aumentou bastante, porque o mel ele ajuda não só a nossa flora intestinal, mas também ajuda a nossa imunidade contra doenças, né? Fungos, bactérias, etc. Então, nessa videoaula, eu vou falar um pouco para vocês sobre qualidade do mel, tipos de mel, coloração do mel, né? E como você identificar mel falso, mel de péssima qualidade. Então, hoje, no mercado, nas feiras livres, tem muita gente comercializando mel. E você precisa saber, né, de que origem é esse mel, se é de origem idônea ou não. Então, nessa videoaula, eu vou falar com você sobre a questão da cristalização. Tem muito cliente, muitas pessoas, costumam chamar o mel que está sendo cristalizado de mel açucarado. E o mel cristalizado é diferente de mel açucarado. Todo mel cristaliza, mas o mel açucarado, ele é falsificado. São pessoas, né? São, digamos assim, bandidos, pessoas de origem não idônea, pessoas maléficas que falsificam mel para ter um ganho, né, comercial, né? Ter uma renda em cima daquele cliente que é consumidor de mel e acaba prejudicando muitos apicultores. Então, a primeira dica que eu dou nessa videoaula é: quando você for adquirir o seu mel, adquira mel em locais de procedência. Adquira mel de apicultor, né? Não adquira mel de pessoas que você vê que não tem uma origem. Não adquira mel de pessoas que você vê que não tem uma origem idônea. Então, grave logo essa dica. Todo mel cristaliza. O mel não açucara. O mel que é açucarado, ele é falso. E eu vou estar mostrando para você nessa videoaula aqui como você identificar o mel verdadeiro do mel falso. Nós temos aqui o mel de origem idônea. É da Associação de Apicultores aqui de Valente, né? Então, é um mel de qualidade, é um mel de apicultores da nossa região aqui. Eu estou aqui na região do semiárido, né? Mais precisamente no território do Sisal, no município de Valente. E são apicultores que trabalham com a produção de abelhas Apis, né? E fazem a extração do mel na casa do mel, na unidade de beneficiamento de mel, e conseguem retirar um produto de qualidade, sem resíduo, sem sujeira, né? Da forma correta, de acordo aos padrões que manda a fiscalização da ADAB, e estão comercializando produtos de origem idônea. Não é verdade? Então você que está aí assistindo essa videoaula tem que adquirir produtos de pessoas que produzem abelha ou de comerciantes que adquirem produtos de apicultores legalizados ou que passam por um processo de fiscalização. Então, todo mel cristaliza, mas o mel que açucara é diferente. O mel que açucara, gente, ele fica parecendo uma rapadura, ele fica duro, rígido. Quando você bate ele, vira uma pedra. O mel que cristaliza, ele não fica duro, ele não fica rígido. Ele fica viscoso. Ele fica meio que sólido, mas meio que viscoso. Ele não fica duro, enrijecido. E o mel açucarado, ele fica logo enrijecido. A gente vai estar conversando nossa videoaula para frente, como você vai estar identificando e como você também pode fazer uma análisezinha lá em sua casa para determinar se o mel é falso ou não. Como é composto o mel? O mel, ele é composto de umidade, né? Ele tem água na sua composição. Ele é composto de frutose, 85% da composição do mel é de frutose, né? E glicose. Essa é a composição do mel, frutose e glicose. Um cuidado que todo apicultor tem que ter, aí vai uma dica para os apicultores do projeto Bahia Produtiva. Um cuidado que o apicultor tem que ter na hora de colher o mel é identificar a maturação do mel.
O mel, para ser colhido, né, e ser levado para a casa de beneficiamento de mel, você tem que identificar se ele está realmente operculado. Quem é apicultor sabe do que eu estou falando. O mel ele é colhido pelas abelhas, né, as campeiras, é colhido nas flores, né, é retirado o néctar, que é levado para a colmeia no papo, e passa esse mel, esse néctar, ele passa por um processo de composição, né, dentro da colmeia, onde as abelhas elas passam esse néctar de uma para outra. Vai passando, degutando, de uma para outra, vai passando, até ela fazer a deposição dos mel no favo. Então, existe uma discussão muito grande hoje no meio dos apicultores se o mel é produto de origem vegetal, afinal de contas, o néctar ele sai da flor, não é verdade? Ou se é um produto de origem animal. Por quê? As abelhas elas fazem um processo químico antes de depositar esse mel nos favos. Como eu falei, as campeiras vão estar levando esse néctar para a colmeia, né? E elas fazem esse processo de deglutição, passando de uma para outra. Nesse processo, há uma interação, há processos químicos que ocorrem dentro do papo da abelha. E há também, nesse meio, um processo de diminuição, digamos assim, da umidade do mel até ele ser depositado. Então, algo importante para o apicultor saber é: o mel, para ser colhido, ele tem que estar operculado. Por quê? O mel, quando ele é depositado no favo, até completar o favo, ou até chegar à sua maturação, as abelhas não fazem o opérculo. Elas só fazem o opérculo quando o mel está pronto, está no processo de umidade ideal, né? Então, ela vai e opercula. Então, todo apicultor só pode colher o mel que está operculado. Se ele colher o mel que não está operculado, pode ocorrer o quê? É um mel que tem grande quantidade de umidade, pode ocorrer a fermentação e a perda desse mel. Então a gente está aqui para dar uma dica para você que é consumidor e para você que é apicultor, para conseguir comercializar e colocar no mercado um produto de qualidade, que é um mel de qualidade. Vamos ter cuidado com as pessoas que a gente compra mel, para a gente não estar comprando mel falsificado. Isso prejudica não só o consumidor, como também prejudica os apicultores que estão aí na região produzindo bastante mel aí, e tão empolgados com a comercialização de um produto que é bom, é natural e é único no mundo. Beleza? Então, a origem do mel, ele vem de onde? Já acabei de falar. A origem do mel, ela é floral. Então, o néctar das flores é onde a abelha colhe o mel, né? E leva para a colmeia para fazer esse processo químico e físico e depositar o mel de onde o apicultor tira esse mel para comercialização. A composição do mel é por frutose e glicose, como acabei de falar, né? E também um pouco de umidade, que a gente vai falar mais para frente o cuidado que você tem que ter com relação à umidade para não fermentar esse mel. Bem, quem coleta o mel são as abelhas campeiras, né? Como eu disse, o mel não é coletado pelo homem. O homem simplesmente coleta o mel, né, nos favos, nos quadros, de criação de abelhas, né? Mais precisamente nas melgueiras que são colocadas aí na colmeia, né? E é retirado o mel. Então, a abelha leva esse mel para a colmeia no papo, né? Depois elas repassam esse mel, esse néctar, né, para as abelhas engenheiras, né, que fazem a desidratação do mel e depois fazem a estocagem nos favos. Para você ter mel, né? Para ter mel para comercialização, tem que ter o quê? Florada. Se o mel vem da flor, tem que ter florada. Então, desconfie um pouco no período de escassez que você está tendo mel muito barato no comércio. Período de escassez, o mel geralmente fica um pouco mais caro. Porque, como acabei de falar, escassez. Então, se não tem muita flor, você não tem muita produção e o mel, o valor é mais considerado. Se você está pesquisando em sua região aí e está vendo que há um preço médio do mel e você acha barato, muito barato para você comprar, desconfie. Desconfie desse mel barato demais, porque no período de escassez as abelhas não estão produzindo muito, né? Há uma demanda ainda pelo produto e há uma escassez para comercialização. Então, o mel não tem como ficar muito barato.
Beleza? São algumas dicas que a gente está dando aqui. E continue assistindo minha videoaula aí, que a gente vai falar um pouco mais aí sobre o que é o mel, composição, como você pode fazer uma análise, como você pode identificar esse mel. E se o mel cristalizado é ruim para o nosso consumo. Que não é ruim. A gente vai estar falando na nossa videoaula. Continue assistindo. Então, afinal de contas, por que o mel é tão importante para nós humanos, né? Por que é tão importante a gente consumir esse produto produzido pelas abelhas para nós seres humanos, né? Qual é a composição que tem no mel que tanto faz benefício para a gente, para nosso organismo? Então, só a nível de curiosidade, didaticamente falando, né? O mel é composto por monossacarídeos. Além dos monossacarídeos, né? O mel, ele tem uma composição com alguns teores de proteínas que faz benefício para a gente, né? Vitaminas, de modo geral, aminoácidos, enzimas, ácidos orgânicos, substâncias minerais. E como eu falei, tem água também no mel. Apesar de sua quantidade de umidade que tem é pouca. No mel também a gente pode encontrar resíduos de pólen, né? A sacarose, a maltose. Hoje se usa mel também para produzir cerveja, né? Porque ocorre aquele processo de fermentação, existe a maltose no mel, né? A melicitose, né? Outros oligossacarídeos também se encontram no mel. Além de pequenas concentrações de fungos, algas, leveduras, claro, são micro-organismos que fazem bem para nosso organismo, não são micro-organismos do mal, digamos assim. Outras partículas sólidas são resultantes também, né, do processo de obtenção do mel, que é encontrado nele. Então, o mel tem toda essa composição que nos ajuda, né, na nossa fortificação. Né, é um alimento energético. As pessoas gostam de utilizar muito o mel como um medicamento, né, medicamentoso. Mas o mel, a nível mundial, é um alimento. No Brasil, ainda o consumo de mel é pouco, porque o pessoal adotou uma cultura de utilizar o mel como medicamentoso para tratamento de doenças, fungos, vírus e bactérias. Mas o mel, ele é um alimento como qualquer outro. Não existe um outro alimento igual ao mel. E a gente pode estar utilizando para nossa alimentação e nosso benefício. Beleza? Claro, com algumas restrições para pessoas que são portadoras de algum tipo de doença que não podem consumir o mel. Seguindo a legislação também, crianças abaixo de 2 anos não podem consumir o mel, né? Elas ainda estão em processo de crescimento, né? Ainda não têm uma resistência imunológica igual nós adultos. Então, a legislação hoje do MAPA, do Ministério, exige que o mel só seja consumido para crianças a partir de 2 anos de idade. Então, a gente tem que seguir a legislação, beleza? Coloração do mel. O meu mel, Cleiton, escureceu, ele está ruim, ele veio de um processo ruim. Se ele foi de origem idônea, não, beleza? Agora, se você comprou em qualquer outro local e não sabe a origem desse mel, pode ser um problema sim. Mas o mel, que ele é puro, ele é de origem idônea, ele tem diversos tipos de coloração. Tá entendido? Ele pode ser bem claro, clarinho, e ele pode ser o mais escuro. Isso aí é normal, gente. A coloração do mel mais escuro e mel claro. Isso depende muito de quê, Cleiton? Você deve estar perguntando. Depende da florada. As floradas são diversificadas ao decorrer do ano. Então, o mel ele pode variar de clarinho a escuro. Isso aí é normal. E a consistência do mel? O mel ele é fluido, ele é viscoso, né? E pode se tornar o cristalizado, digamos assim, cristalino. E pode cristalizar, isso aí é normal. Isso depende de quê? Que atributos dependem para ocorrer a cristalização do mel? O primeiro, os climas. Ou seja, quem é apicultor sabe, o mel de florada de inverno geralmente é mais propício a ocorrer a cristalização. Isso aí é normal, porque são mês de um período, de um tempo mais frio, digamos assim. Depende muito da fonte floral, como eu te falei. Esses fatores externos, eles influenciam, né, na viscosidade do mel, no peso específico, influenciam também na maturidade do mel, no sabor e na conservação do mel. Tem que ter todo esse cuidado, você que é apicultor, você que comercializa o mel aí nos mercados,
tem que saber a forma correta de você estocar ou de colocar na prateleira para você estar comercializando o seu produto. Lembrando-se que o mel, em sua composição, tem água. A água constitui o segundo componente em quantidade presente no mel. Então, se a umidade desse mel está muito elevada, a quantidade de água desse mel está muito elevada, né? Os micro-organismos tolerantes ao açúcar, presentes no corpo das abelhas, no néctar, os micro-organismos que estão presentes no solo, que têm contato com esse néctar no processo de produção ou de transporte do néctar pelas abelhas, né? Presente nas áreas de extração do mel, né? No armazenamento, eles podem provocar um fenômeno químico chamado de fermentação. Então, o mel que ele passa pelo processo de fermentação, ele fica impróprio para o consumo, né? Fermentação no mel só serve para a produção de cerveja. Para o consumo in natura, o mel não pode ser fermentado. A gente vai estar identificando aqui, mostrando a você como é que fica o mel fermentado e ele fica impróprio ao consumo. Isso por causa de quê? Dos micro-organismos presentes e também pela quantidade de umidade que tem nesse mel. De acordo com a legislação brasileira, né, o mel, para ele ser comercializado, ele tem que ter um grau ou um teor de umidade ideal. Então, a primeira coisa que o comerciante, né, que compra mel em grande quantidade faz é medir o grau de umidade do mel, porque o mel ele não pode passar pelo processo de fermentação. Então, a legislação brasileira, né, diz que o teor de umidade do mel não deve ultrapassar, né, a quantia de 20%. O teor de umidade ideal do mel é ficar entre 16,8%, né, e inferior a 20%. Não deve ultrapassar os 20% e não deve ser inferior aos 16,8%. Então, como é que mede esse grau de umidade do mel? É usando um equipamento chamado de refratômetro. Quem é da área de apicultura deve conhecer bem os projetos aí em Bahia Produtiva, que foram inscritos. O pessoal comprou o refratômetro para estar medindo o teor de umidade do mel. A gente pode estar mostrando esse equipamento aqui só a nível de curiosidade para você conhecer, né? E além disso, ter o cuidado na estocagem do mel para ele não estar cristalizando. Bem, aí você pergunta, Cleiton, qual é o problema do mel cristalizado? Ele provoca algum mal para a gente? Não, de maneira nenhuma. O único problema do mel cristalizado é para você estar retirando ele do vaso, já que ele vai aumentar o grau de viscosidade dele, vai ficar mais viscoso, né? Mais gelatinoso, digamos assim. Então você vai ter dificuldade para estar tirando ele do vaso. Eu trouxe aqui um vaso para estar mostrando o mel cristalizado, né? É o mel que foi do meu apiário. Então assim, o mel ele geralmente cristaliza, né? De baixo para cima. E aí a dificuldade que você vai ter, o efeito, digamos assim, negativo, é para você tá tirando o mel do vaso. Olha lá o que acontece, ó. Você vai ver uma bolha saindo, mostrando aqui, ó. O mel está cristalizado a partir desse espaço aqui do vaso. Então, ele fica no formato gelatinoso, viscoso, não fica duro, ele não fica duro, ele não é rígido, sólido. Se ele ficar duro, igual uma pedra, sólido, igual uma rapadura, então é um mel açucarado, não é um mel cristalizado. Então a gente vai ter dificuldade de estar tirando esse mel aqui. Beleza? Uma outra questão do mel, quando ele cristaliza, muitas pessoas utilizam o aquecimento para você estar dissolvendo esse mel. O aquecimento tem que ter um cuidado. Se você usar uma temperatura acima de 52 graus Celsius para você estar aquecendo esse mel, vai ocorrer o quê? Você vai estar destruindo os micro-organismos, bactérias benéficos do mel. E está provocando o surgimento aí de alguns compostos que são maléficos para nós seres humanos. Então, tem que ter muito cuidado quem usa aí aquecimento para estar dissolvendo esse mel. Tem que ter cuidado. Geralmente se usa o quê? O banho-maria. Para a gente estar fazendo a dissolução, digamos assim, desse mel, a gente usa o banho-maria para a gente estar dissolvendo ele e estar consumindo. Tendo cuidado com a temperatura. Ou, se achar melhor, você utiliza da forma que está mesmo cristalizado, que não há problema nenhum. O mel que não está cristalizado, né? Vocês vão ver aqui, uma bolha, tá vendo? Ó,
um fundo normal, tudo normal. Tem que ter cuidado quando você for comprar o seu mel. Se você encontrar alguns resíduos brancos aqui, vou chamar assim, no pescoço da garrafa ou da embalagem. Se você encontrar alguns resíduos aqui, são os resíduos do processamento do mel. Uma coisa interessante também do apicultor saber é o período de decantação do mel. O processo de extração do mel e de beneficiamento tem que ter cuidado com o tempo de decantação. O mel ele tem que ficar decantando entre, no mínimo, tem que ficar decantando no mínimo 72 horas. Esse processo de decantação, tudo que tiver de impureza que foi tirado dos favos, né, ele vai estar ou decantando o que for mais pesado ou separando, né, ficando na parte superior, aquelas impurezas, resíduos de cera. Então tem que ter esse processo. E por que esse processo de decantação? O mel ele está maturado, então você tem que ter cuidado também por causa da questão de micro-organismos que estão presentes nele. Então a legislação diz que o mel tem que ficar no mínimo decantando por 72 horas. Então, dando continuidade à nossa videoaula aqui, como eu falei, todo mel cristaliza. Esse processo de cristalização é natural. Qual é o problema de ter o mel cristalizado? Para as indústrias, primeiro, com a questão do invase do mel. As indústrias que trabalham com grande quantidade de mel têm dificuldade para invasar esse mel se ele está cristalizado. Os maquinários não conseguem processar e invasar o mel se ele estiver cristalizado. E para a gente que é consumidor de casa, qual é o grande problema de ter o mel cristalizado? Primeiro, você tem que distinguir entre o cristalizado e o que é um mel açucarado. E se o seu mel está cristalizado, a dificuldade é você estar tirando ele do vaso, né? O mel quando cristaliza fica preso no vaso. E aí você tem aquele incômodo para você estar tirando. E uma outra questão é a questão de você também estar usando temperaturas para estar dissolvendo esse mel. Ele vai ficar muito líquido e se você aquecer ele acima de 52 graus Celsius, pode causar um problema que você vai estar prejudicando a qualidade do seu produto, a qualidade do mel. Então não é bom você estar aquecendo ele para estar derretendo. O ideal, a grande maioria utiliza, é o banho-maria. Ter cuidado no banho-maria para não estar ultrapassando essa temperatura e estar prejudicando o seu mel. Então, eu tenho aqui um mel cristalizado, como eu lhe falei, né? Nós temos aqui 1 litro. Uma questão hoje também para o consumidor está distinguindo. O mel hoje, a grande maioria das pessoas, os clientes, consome o mel como litro, né? Litro, ml. Porém, o mel ele é muito comercializado como peso, né? 1 litro de mel equivale a 1,4 kg. Então o mel é consumido no peso. É interessante você saber disso, né? Então nós temos aqui um mel cristalizado. Eu vou estar despejando ele aqui nesse vaso para a gente observar, né? O problema do mel cristalizado é para você estar tirando ele do vaso. É uma dificuldade para você, cliente. Tá vendo? Isso quer dizer que o mel é falsificado? Não. Ele não é falsificado. O mel está cristalizado. Ficou preso no vaso. Olha para isso. Tá vendo a quantidade de mel que tem dentro do vaso ainda? Então, o mel, ele é viscoso, né? Ele é viscoso, ele não é um líquido muito, digamos assim, com pouca viscosidade. Ele é viscoso. Você está vendo aqui, tem cristais no mel, né? E ele é vistoso. Olha só a qualidade. O mel também ele tem um cheiro específico, uma textura específica. Então, uma forma, um gosto específico. O mel falsificado, não. Como vocês estão vendo, né? Eu tirei o mel, estava líquido, e ficou só os cristais no vaso. Olha só a quantidade de mel que ainda ficou nesse vaso, né? Aí qual é o problema maior aqui do mel cristalizado no vaso? O problema maior aqui é que você vai ter que cortar o vaso para você tirar os cristais de dentro do vaso.
Mas isso não quer dizer que interfere na qualidade do mel. É um mel de boa qualidade. A cristalização do mel, né? A cristalização dos mels e tamanho desses cristais, né? E formatos são uma função da relação entre a glicose e a água, né? A frutose e a glicose e o histórico térmico desse mel. Como eu acabei de falar, se o mel você pega ele e coloca ele num ambiente mais frio, as pessoas têm costume de pegar o mel e colocar na geladeira, não há necessidade disso. Acontece do processo de cristalização da reação da glicose, que é o primeiro que reage com a água, ser mais rápido, né? E aí o mel cristaliza facilmente. E as pessoas erroneamente acham que aquele mel que cristalizou é um mel falso, e não é. Foi a questão de você estar colocando ele em ambiente mais frio, né, numa geladeira, por exemplo, e a cristalização ser mais rápida. Esse mel aqui que eu tenho, ele estava num ambiente natural, porém ele cristalizou. Isso por quê? Dependeu da florada que ele foi tirado. Então é um mel que formou esses cristais. Esse vaso de mel aqui que eu peguei para demonstrar a vocês, né, é um mel que cristalizou, um processo natural. Como eu falei, a questão é a dificuldade para tirar ele do vaso, né? É um mel que está cristalizado, não é um mel falso. O mel, ele tem essa viscosidade, né? O mel que ele passa pelo processo de cristalização, ele não perde seus atributos físicos e químicos e biológicos, ele não fica ruim. É normal o processo de cristalização, pode ser consumido tranquilamente, sem problema nenhum. Então, o processo de adulteração do mel, né, vai desde a utilização de acréscimo de soluções açucaradas, né, até a utilização de adoçantes artificiais. E para a gente entender, identificar como é que é ocorrido esse processo de adulteração, e para você identificar o mel adulterado, é importante você conhecer, né, quais são os principais produtos que são utilizados para adulteração do mel. Vamos falar nessa videoaula aqui quais são esses produtos, para você ter conhecimento e também saber como é feito, né, a identificação da adulteração desse mel. Então nós temos aqui a primeira dica que eu dou para vocês é procurar produtos de origem idônea, de associações, de cooperativas, de comércio de origem idônea. E a segunda, já que você comprou um mel e não tem certeza da qualidade e da procedência desse mel, eu vou ensinar aqui duas técnicas que você pode estar fazendo aí na sua casa para, digamos assim, diminuir, né? Diminuir a sua incerteza com relação ao mel, se é de boa qualidade ou não. Para você ter certeza se o mel ele foi adulterado mesmo e alterado, o certo é você fazer uma análise física, uma análise química e biológica desse mel em laboratório. Aí você consegue identificar esse mel. Mas se você comprou o mel e tem a curiosidade de saber se ele foi adulterado ou não, eu vou mostrar nessa videoaula aqui como você pode estar identificando isso na sua residência. São duas técnicas simples, porém não muito eficazes, mas que você pode estar utilizando aí para você tirar essa dúvida aí na sua residência. Então você tem que conhecer quais são os produtos que são utilizados para adulterar o mel. É o primeiro fator para você fazer essas análises. Então quais são, Cleiton? Você deve perguntar. O pessoal utiliza muito para adulterar o mel, utiliza muito o xarope de milho, o xarope de açúcar, né? O xarope de açúcar invertido, que é para chegar mais ou menos à qualidade do mel. Nada, nenhum tipo de produto se identifica com mel, para chegar próximo. O xarope de beterraba, de açúcar invertido com beterraba é utilizado também. A cana de açúcar, o pessoal utiliza bastante para estar adulterando o mel. O açúcar e amido de cana-de-açúcar. Então,
uma das técnicas que você vai utilizar para você identificar o mel, se ele foi adulterado, é o iodo. O iodo, esse iodo você encontra em qualquer farmácia. Qual é a reação que o iodo vai fazer com o seu mel para você identificar? Ele vai se misturar, né, com o amido e vai dar uma coloração escura a essa mistura que eu vou ensinar daqui a pouco como é que você vai fazer. E se o mel não foi adulterado, você vai colocar a solução de iodo, já que não tem o amido, ele não foi adulterado, e vai manter a mesma coloração do mel normal, como você identifica aí na sua residência. Beleza? Então, uma das técnicas para você saber se o seu mel foi adulterado ou não, né? Você vai utilizar o iodo. Esse iodo é muito encontrado nas farmácias, é de fácil acesso. Então, é a tintura de iodo a 2%. Você vai estar utilizando. Então, se seu mel foi adulterado, né, com o extrato de amido ou algum outro tipo de açúcar, né, então você consegue descobrir facilmente com esse iodo. Então, a técnica é muito simples. Você vai pegar uma colher do seu mel, né, você vai colocar no copo. Uma colher do mel, uma ou duas, vou colocar duas colheres, você vai estar colocando um pouquinho de água, essa água é só para você dissolver o mel, não precisa ser muito, pode ser uma colher também, né? Você vai fazer a mistura para dissolver esse mel na água. E aí você vai colocar 3 gotinhas do tintura de iodo a 2%. Esse iodo, ele vai reagir com o amido, se tiver presença de adulteração do seu mel, e o mel vai ficar bem escuro. Como vocês podem ver, né? O mel, ele continuou da mesma cor, não teve reação nenhuma com o amido. Ou seja, esse mel não tem adulteração. Vamos fazer agora com o mel adulterado para vocês visualizarem como é que fica. As adulterações do mel podem ser de forma simples ou de forma mais complexa. As adulterações de forma simples, né, é muito praticada por meleiros. Né, que são meleiros? São pessoas que não são apicultores, não trabalham com apicultura e falsificam mel, comercializam mel, né? E concorrem com produtores de mel, com apicultores. Esses são meleiros. As adulterações simples também podem ser feitas por falsos apicultores. Apicultores que se dizem apicultores, mas não são. São falsos apicultores. Porque apicultor não falsifica mel. Apicultor tem apiário, trabalha com apicultura, respeita a natureza, respeita você, cliente, consumidor, então não faz adulteração de mel, né? E existem técnicas mais refinadas para adulteração do mel, por isso que eu falei que é interessante, se você é um grande comprador de mel, fazer análise físico-química e biológica do mel em laboratório, porque tem técnicas refinadas, como a partir do uso de açúcares monossacarídeos, que esse cidadão que falsifica o mel usa até 50% dessa mistura, né? Isso impossibilita a detecção dessa fraude com essas técnicas que eu estou mostrando aqui. Essas técnicas são mais caseiras, bastante conhecidas, né? E você pode estar utilizando em sua casa. Mas para você que é um grande produtor, você que é apicultor, que está comprando uma quantidade de mel, um volume maior, é interessante que faça essas análises em laboratório. Então,
se utiliza esses açúcares monossacarídeos, falsifica esse mel e a gente não consegue detectar com essas técnicas que eu estou usando. Então, uma outra técnica que é bastante utilizada para você estar identificando mel, né, com a água, essa técnica a gente pode estar utilizando um prato, vou estar mostrando vocês aqui. No centro desse prato a gente pode colocar uma colher ou duas colheres de mel, né, e colocar ao redor dessa colher de mel uma quantidade de água. Você vai fazer essa mistura e vai conseguir visualizar nessa mistura, né, cristais, formação de cristais de água. Então esse mel, essa formação de cristal a partir da água, é uma maneira de você identificar que esse mel é verdadeiro. Quando o mel é falso, não forma esses cristais, né? Mel de qualidade segue padrões de identidade de produção, segue padrões de produção respeitando o cliente, né? As associações cooperativas, o comércio de modo geral comercializa o mel, passa por um processo de fiscalização por um órgão do governo do estado chamado de ADAB. Quem faz a elaboração dessa legislação é o MAPA, é o Ministério da Agricultura e Abastecimento. É o MAPA que faz a elaboração dessas leis. A ADAB, em parceria, trabalha com o processo de fiscalização a nível municipal e estadual, né? E, além disso, a vigilância sanitária, que a nível de município também faz a fiscalização dos MEIs. Mas a maioria das associações que fazem parte do projeto Bahia Produtiva são fiscalizadas aí pela ADAB, né? Agência Estadual de Defesa Agropecuária da Bahia. A ADAB, ela tem profissionais, médicos veterinários, que fazem a fiscalização na Casa do Mel. Faz esse acompanhamento, visita, vê o padrão de produção do mel. Então, o mel, para ele ter qualidade, tem que vir de um órgão ou de uma empresa de origem idônea, entendeu? Ele tem que ser isento, né, de aspectos, ou digamos assim, de conteúdos de macro e micronutrientes. Não tem que ter presença de macro e micronutrientes. Ele é cristalino, ele é limpo, ele não vem sujo. Então, não pode conter no seu mel que você está comprando aí, né, substâncias estranhas. Eu cito aqui várias substâncias estranhas, de qualquer natureza, substâncias de qualquer natureza, como insetos, larvas, né, areia, vestígio de cera, vestígio de abelha, de pata, sei lá. Então não pode conter nada disso. O mel passa por um processo de decantação justamente para não conter essas impurezas. E principalmente também para ficar livre de micro-organismos impróprios, para ele não ser fermentado. O mel, seguindo a legislação, ele tem uma validade de 2 anos. Ele tem uma validade, um tempo de vida útil de 2 anos para seguir a legislação. As empresas, associações que passam pelo processo de fiscalização, né, tem um selo que é regulamentado pelas empresas, pela ADAB, e tem um selo também de inspeção, como esse aqui. Os MEIs que são inspecionados possuem um selo de inspeção. E nas embalagens vem identificando aqui, né, a informação nutricional dele, né, e vem uma recomendação também com a questão do uso do mel, que crianças abaixo de 2 anos não pode ter, não pode consumir esse mel. Ok? Entendido isso, existem outros produtos também da abelha, eu tenho aqui minha mesa mostrando, né, o pólen. A gente não vai falar de pólen hoje, tem uma outra videoaula que a gente vai estar falando de pólen, mas hoje o nosso tema principal aqui é o mel. Ok? Então, eu tenho aqui o mel, né, ele está um pouco cristalizado, né, e vou mostrar a vocês aqui outra técnica que a gente está utilizando para estar identificando o mel, se ele é de boa qualidade ou não. Vamos lá. Agora eu vou mostrar a vocês como é que você consegue identificar aí o mel, se foi falso ou não. Já citei para vocês aí os vários tipos de xarope que as pessoas utilizam, né, para fazer a falsificação do mel. Um dos xaropes que é bastante utilizado, né, um xarope de cana-de-açúcar, à base de amido. E esse amido ele reage com a tintura de iodo a 2%, que é a tintura que eu vou usar aqui para você conseguir identificar isso, se o mel é falso ou não. Essa tintura de iodo aqui você consegue encontrar em qualquer farmácia, né, vende ela. Então é uma das técnicas que a gente vai utilizar. Lembrando-se que
Existem técnicas de falsificação de mel que são mais refinadas, como acabei de falar, com utilização de açúcares monossacarídeos. Isso aí você não consegue identificar em casa. Você tem que fazer teste, laboratório, né? E tá identificando a qualidade do seu mel. Então, eu fiz aqui um xarope, né? A base do amido, né? Uma sacarose à base de amido xarope. Eu tenho aqui o mel verdadeiro, né? Como acabei de mostrar, o mel que cristalizou, está cristalizado, mas é um mel verdadeiro, ele não vai ter reação nenhuma, claro, por ser verdadeiro. E eu vou mostrar a vocês aqui como é simples a técnica, né? E você consegue identificar. Bem, você vai colocar uma colher, né, no mel, uma colher no copo. Você vai colocar apenas uma colher do mel, né? Eu vou colocar uma colher também aqui do mel falso. O valor da mesma colher não vai dar B1. Então, eu coloquei aqui, né, uma colher do mel. Esse foi do meu mel cristalizado, né? E esse aqui foi do meu mel que eu fiz aqui em casa a partir do xarope à base do açúcar, né, de cana-de-açúcar. Vou colocar um pouquinho de água apenas para dissolver o mel. Não precisa ser muita água. Né? Vou fazer a mistura. Né? Vai dissolver bem o mel na água. E o iodo a 2% vai reagir com o açúcar ou xarope de cana de açúcar. Vou colocar 10 gotinhas. 6, 7, 8, 9, 10. Olha só. Você consegue ver que já está escurecendo? Não está vendo não, chega para trás. Você consegue ver que já está bem escuro. E vou colocar o mesmo iodo a 2% no meu mel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vocês podem ver que o mel tem a mesma coloração, o falso do verdadeiro, não muda. O cheiro aparentemente é o mesmo, mas porém quando você coloca na mistura a tintura de iodo a 2%, ocorre uma reação com amido e o escurecimento do mel, como vocês estão vendo aqui. Veja a diferença do mel verdadeiro para o mel falsificado. É uma forma de você estar conseguindo identificar se esse mel que você comprou não teve origem idônea, foi falsificado por um meleiro e ele fez lá um xarope e acrescentou no mel para render, né?
Você fazendo essa mistura aqui com iodo, o iodo, ele é. Vocês aprenderam uma técnica fácil, está identificando aí na sua residência, né? Como está descobrindo o seu mel, se realmente é de boa qualidade ou não, né? Utilizando o iodo. Como mostrei aqui, ficou bem nítido. Ah, Cleiton, por que escurece? Por que fica escuro? Porque o iodo, ele tem uma reação com o amido, né, que é utilizado no xarope da cana-de-açúcar, por isso que fica escuro, com essa reação fica escuro. Ah, se a pessoa falsificou, utilizou um outro produto como monossacarídeo, como você acabou de dar o exemplo, infelizmente não tem como você saber se é falso ou não, aí tem que ir para laboratórios, aí tem que partir, você tirar uma amostra desse mel e fazer análise de laboratório. Existem outras técnicas, várias técnicas que o pessoal dissemina aí nos vídeos, na internet, no YouTube, que é utilizado para saber se o mel é verdadeiro ou não. Existe a técnica do palito de fósforo, né? O pessoal fala em estar molhando o palito de fósforo no mel e riscando. Se ele acendeu a chama, ele é verdadeiro. Se ele não acendeu, o mel é falso. São técnicas que têm sentido, porque o mel falsificado geralmente ele tem uma quantidade de umidade maior, não é verdade? E aí você não consegue. Umidade que eu falo é a quantidade de água no mel, e aí não consegue ter a chama. E já no mel verdadeiro, ele possui pouca quantidade de umidade, como eu falei, a umidade geralmente fica entre 17% e 20%, e ele consegue ter a chama. Mas nem sempre acontece dele acender. Então não é uma técnica que é eficaz, é uma técnica que pode ser utilizada, mas ela não é comprovada cientificamente, digamos assim, não é comprovada como eficaz para você saber se o mel é verdadeiro ou não. Uma outra técnica que o pessoal utiliza bastante também é a técnica do papel toalha, né? O pessoal usa o papel toalha e coloca uma gotícula do mel. Uma outra técnica que o pessoal utiliza, dissemina bastante aí nos vídeos na internet, no YouTube, é a técnica do papel toalha ou guardanapo, né? Onde a pessoa utiliza uma colher e coloca algumas gotículas do mel no papel toalha ou no guardanapo, né? Coloca duas gotas ou três, dessa forma, né? E a gotícula do mel verdadeiro, supostamente verdadeiro, tem que ficar, né, sobre o papel toalha, fica sobre o papel toalha, nessa forma e ondulada. Ela não é absorvida pelo papel toalha, é outra técnica bastante disseminada aí. E quando você utiliza um mel falso, né, ele é facilmente absorvido pelo papel toalha. Você coloca uma gotícula. Uma forma também de descobrir, de saber, é bastante disseminado. Você coloca um gotículo do mel falso no papel toalha e ele absorve rapidamente ou escorre. Ó. Ele é absorvido rapidamente, como vocês estão vendo aqui, é absorvido ou escorre. Já o mel verdadeiro, ele não absorve rapidamente. Ele possui baixo grau de umidade e ele fica com as gotículas sobre o papel toalha, não absorvido. É uma outra técnica que as pessoas utilizam também, que não é comprovada, mas é bastante disseminada aí, e fica fácil você saber se o mel é realmente verdadeiro ou não. Então, entendido a técnica do papel toalha, que o pessoal dissemina bastante aí no YouTube, né? Você pode fazer em sua casa e tirar a dúvida, né? O mel falso, ele é dissolvido facilmente no papel. O mel verdadeiro, ele fica com um volumezinho e demora para ser absorvido pelo papel toalha. A técnica do fósforo, como eu acabei de falar, isso não quer dizer que essas técnicas são
técnicas seguras, não são técnicas seguras. O seguro é você fazer o exame em laboratório. Mas você pode testar, já que você comprou um mel aí de origem que você não sabe se é idôneo, se é bom, aí você pode fazer essas técnicas para tirar a dúvida, não é verdade? É uma outra técnica que o pessoal dissemina bastante aí, é a técnica do prato. Onde você vai colocar aqui, né, pegar o seu mel verdadeiro, colocar um pouco aqui no centro do prato, uma colher, mais ou menos, né? Você vai colocar água ao redor. Essa água vai circular essa quantidade de mel, né? E você vai girar dessa forma. Você vai girando, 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 vai girando, girando. É bastante disseminada essa técnica também. Vai girando, girando, e o mel ele vai formando, né, fazendo esses formatos de cristais, esses formatos. E agora eu vou colocar um pouquinho do mel falso para a gente fazer o teste e ver se realmente o pessoal fala. Coloca um pouquinho de água ao redor e faça a mistura. E aí, esse mel falso, ele absorve a água facilmente e não faz aqueles alvéolos que a gente visualizou no mel verdadeiro. Ele dissolve facilmente na água e não forma os alvéolos. Esses são todos os testes, né, que as pessoas disseminam aí na internet para a gente estar fazendo nossa residência. Para você que é beneficiário do projeto Bahia Produtiva, para você que é cliente que adquire mel, né, de associações cooperativas, a gente está contribuindo com essa videoaula aí para você identificar um mel de qualidade. Quando você compra mel de apicultores, de sócios, de cooperativas, geralmente são mel de qualidade, não são mel falso. Mas para você que compra no mercado, na rua, né, ameleiros, as pessoas que não trabalham com mel, correm o risco de comprar um mel falso. Então eu estou mostrando nessa videoaula aqui algumas técnicas que a gente pode estar utilizando em casa para estar sabendo se o mel é verdadeiro ou não. As técnicas são essas aqui. Se você quer realmente saber se o mel é verdadeiro ou não, tem que ser em laboratório. Não existe outra técnica mais eficaz, mais eficiente do que o laboratório. O mel tem que fazer as análises químicas, análise física e também análise biológica para saber, né, se ele teve contato com algum outro tipo de produto de origem externa que está contaminando esse mel. Para você que é apicultor, tem conhecimento, sabe que não pode se utilizar muita fumaça na hora de estar colhendo mel, para você não perder a qualidade do mel. A legislação hoje rege uma quantidade, ele diz que tem que ter uma certa quantidade de mel, ele faz análise de cinza constante no mel. Então não pode estar utilizando muita fumaça. Eu espero que eu tenha contribuído com vocês com essa videoaula para você estar identificando um pouco das técnicas, saber se o mel é falso ou não. Nós somos da equipe da Fatris, fazemos parte do projeto Bahia Produtiva e estamos gravando essa videoaula. E estamos gravando essas videoaulas para ajudar você a ter um pouco mais de conhecimento sobre produtos de origem animal, origem vegetal, produtos da agricultura familiar, para você não estar caindo em contos de fada, digamos assim, e comprando mel ruins, mel de péssimas qualidades. Então,
Foi mais uma videoaula aí do Projeto Bahia Produtiva. Assistam, curtam nossa videoaula, dê um like, compartilhe o link para que outras pessoas tenham conhecimento e não sair por aí disseminando informações falsas, dizendo que o mel que está cristalizado é um mel ruim, mel falso. E não é. Já mostrei para vocês aqui que o mel cristaliza. Todo mel cristaliza, uns mais rápidos, outros não. Beleza? Dê um like aí, curta nossa videoaula e compartilhe o link aí para que outras pessoas aprendam mais sobre qualidade de mel. Valeu, obrigado! Até a Distância é uma adaptação das atividades de assistência técnica e extensão rural do Bahia Produtiva. Projeto do Governo do Estado da Bahia, por meio da Secretaria de Desenvolvimento Rural do Estado da Bahia, executado pela CAR, Companhia de Desenvolvimento e Ação Regional, com recursos provenientes de acordo com empréstimo com o Banco Mundial.